E aí, tudo bom? Nesse vídeo aqui, a gente vai ver sobre blocagem. Essa é a parte 3 da nossa série de vídeos sobre como montar um cenário completo. E relembrando que se você não viu a parte 1 e a parte 2, nesses vídeos eu falei sobre referência, analisamos ela, verificamos os principais pontos do que a gente queria com aquela referência. No vídeo 2, a gente viu sobre a interface da Unreal Engine, e aqui na 3 a gente vai colocar em prática um pouco do que a gente viu nesses dois primeiros vídeos. Então, se você não assistiu eles ainda, dá uma pausazinha nesse, vai lá, assiste eles e volta pra cá. E caso você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa seu like, comenta aí, porque isso ajuda demais. Compartilha esse vídeo para os seus amigos aí que também estão iniciando essa jornada de desenvolvimento de games aí, criação de cenário, 3D e design. E então vamos lá para a parte de blocagem. Vamos começar pelo terreno. Nesse caso, como o nosso cenário, ele é um cenário pequeno e não vai ter um trabalho tão complexo no landscape, eu optei por não usar o landscape da Unreal e sim usar uma plane por enquanto, ok? Uma box, o que já vem ali como base. De fundo aí tá rolando todo o processo e eu vou estar comentando por cima. É, obviamente a referência eu tô usando ela constantemente e muitas vezes vocês não estão vendo ela na cena, mas ela tá em outro monitor, então eu sempre tento pegar as proporções da imagem. Ok, então eu não me preocupo com os detalhes em si, então as colunas dessa estrutura, por exemplo, não me importam, mas sim toda o volume dessa estrutura que importa e coisas para mim são mais importantes, como a dimensão da fachada dela, né, onde tem as escritas, onde tem as janelas e as portas. Então é aquilo ali que eu estou tentando bater com o tamanho e, obviamente, eu tô usando aqui o manequim da Unreal ali do lado para que a gente possa ter uma sensação, né, um ponto padrão, um ponto de comparativo de escala, né? Então, como um cenário, né, e mesmo que isso aqui fosse para ser um jogo, que no caso aqui não é, mas se fosse, você teria que usar o personagem seu aí para você saber que você está fazendo na escala correta, ok? Não precisa fazer as medidas perfeitas, como se estivesse montando um cenário arquitetônico que você é engenharia, algo do tipo, a ideia não é essa, mas você precisa ter a escala correta, ok? Então aí eu estou usando os cubos, as geometrias bem base da Unreal, é só para poder visualizar realmente as proporções de tudo e chegar o mais próximo possível dessa proporção toda daquela nossa referência, daquela imagem. Posteriormente aí no vídeo vocês vão estar vendo que eu vou estar adicionando uma câmera e tentando bater o ângulo da câmera e as configurações da câmera também, da lente dela, com a nossa referência. A blocagem para o artista 3D aqui dentro da Unreal Engine é nada mais do que o esboço para quem desenha no papel, né? Então, isso daqui é importante para você evitar erros de proporção e erros que, se você começar com detalhe desde o início, vai dar muito mais trabalho para você arrumar lá na frente. Então, brinque bastante na hora da sua blocagem. Não se preocupe em acertar de primeira, como você pode ver no vídeo aí de fundo. Eu erro várias vezes, eu mexo várias vezes a mesma peça, ajusto proporção, volto na peça de novo, ajusto de novo. A ideia é essa aqui, é o momento para você errar, para você testar. Preocupe em, às vezes, em gastar um tempo legal aqui, mesmo que você gaste bastante tempo, isso aqui não é demorado. Aí isso daqui eu fiz provavelmente uns 15 a 20 minutos. Esse processo não foi longo. O importante aqui também é você criar o destaque para seu objeto principal, que no caso dessa cena é a casa, né, que a gente viu na referência, que é aquela casa de tatu. De fundo tem os prédios e outras construções, e bem próximo da câmera tem a calçada, né, que é a que eu estou fazendo aí agora. Então essas coisas, esses elementos, quando você vai fazendo a blocagem, você vai percebendo que existem esses elementos em destaque. É até bacana que você começa a perceber mais eles com mais facilidade. E isso vai ajudar na hora de você dar mais detalhe também na cena. Aqui é claro que a gente não precisa se preocupar com algumas técnicas realmente, como a regra dos terços ou o espaço negativo, né, que são algumas técnicas para você criar uma harmonia, uma composição melhor. Porque a gente está usando a referência já tem isso, né? Ela já tem ali tudo equilibrado. Então é bacana de você usar quando puder, lógico, podendo aqui a gente vai trabalhar um pouco com essas técnicas também. Mas a gente não precisa se preocupar com isso, porque a gente tem uma referência que a gente vai seguir, tentar ser fiel a ela, pelo menos na parte estrutural ali, a silhueta dela, né? A gente vai tentar ser bem fiel a isso. Os detalhes, obviamente, não, como eu havia citado lá no vídeo da referência, primeiro vídeo,
que eu falei que esse cenário seria realista, né, e a nossa referência é estilizada. Então, a gente vai ter umas mudanças no caminho. Se você está assistindo o vídeo até agora, não deixa de dar o like aí, se inscreve, ativa o sininho para você ficar aí atento aos próximos vídeos. Tô lançando um vídeo desse por semana, toda quinta-feira, às 7 da noite, eu publico um vídeo novo dessa série. Então, não perde, tá? Já tem dois publicados, esse vai ser o terceiro e provavelmente a gente vai até, sei lá, 6, 8, 10 vídeos desse daqui. Então não deixa de acompanhar e não deixa de compartilhar, que isso ajuda muito, beleza? Então nesse vídeo aqui vocês vão estar vendo que é tudo muito mais geral. Tudo que for pequeno, tudo que for detalhe, não faz parte da nossa blocagem. E o principal motivo disso, a gente não vai adicionar nada nessa superfície dessas coisas, por exemplo, né, sujeiras no chão e etc. Porque isso daí vai mudar. Então, mesmo que eu esteja usando isso como uma base, como são vários cubos e tal, vocês vão ver que no próximo vídeo eu provavelmente ou vou construir isso aí dentro da Unreal usando as ferramentas de modelagem do próprio motor, ou muito provavelmente vou usar o Blender para poder estruturar o que eu preciso. E isso daí talvez eu dê um merge e envie para lá. Então pode ser que a proporção disso mude sutilmente, né? E você crie um pouco de detalhes, às vezes, negativos, né, nessa imagem. Que eu falo, por exemplo, de buracos na parede, de vãos, por exemplo, da janela e das portas. Então, não faz muito sentido a gente colocar itens que dependam dessa superfície total, sabe? Do chão, ali do asfalto, da calçada, dos telhados, nada disso. Então, por isso que é importante a gente não acrescentar muitos detalhes, principalmente detalhes pequenos, porque não faz sentido fazer isso agora, ok? O importante agora é focar no que é geral. E o que você está vendo aí agora no vídeo, eu tô arrumando a câmera, né? Eu consegui ajustar a câmera na perspectiva que a gente tem da referência. E o que eu estou mostrando é que existem possibilidades de você usar outros modelos 3D do que eu usei. Eu usei simplesmente o cubo da Unreal. E na verdade você poderia estar usando aí uma pastinha de arquitetura que existe dentro do Starter Content, na qual existe aqueles bloquinhos ali que eu mostrei, que são já o próprio chão, já tem a parede padronizada de 3 metros por 3 metros, ela já tem a parede com janela, a parede com porta. Então isso já ajuda também para quando você quer agilizar um pouco o processo ou já dar uma aparência um pouco mais final, né, entre aspas, esse final para sua blocagem, né, algo mais um pouco mais próximo do que vai ser no final do seu modelo de blocagem. Eu não gosto de usar elas porque elas não atendem ao padrão que eu uso, ok? Algumas coisas ali até batem, as portas e janelas não batem com o padrão que eu uso, então para mim não faz muito sentido, não acaba às vezes atrapalhando do que ajudando. E eu queria mostrar nesse vídeo, o principal é que você consegue fazer uma blocagem com qualquer coisa. Eu usei um cubo e fiz toda a blocagem, então mostrando que dá para fazer com qualquer coisa mesmo, ok? Então o vídeo vai ficando por aqui. Eu agradeço você assistir até o final. Bons estudos aí, explore bastante tudo isso que foi passado até aqui. Explore mais também aí, não tenha medo de errar. E é isso. Eu gostaria que você pudesse estar compartilhando esse vídeo, que vai ajudar muito. Se inscrevendo aqui no canal, deixando um comentário, que o comentário dá norte para mim também, para saber se eu tô fazendo o que vocês querem e posso ir ajustando o material ao decorrer do tempo. Então, um abraço e até o próximo vídeo.